Bem, olá a todos. Meu nome é Fábio Moura, eu sou do Brasile Geeks. Uma pergunta que vive me fazendo é sobre qual aparelho comprar, um notebook ou um tablet. Infelizmente, não existe uma resposta certa para isso. Na verdade, depende de qual uso que a pessoa pretende fazer com o equipamento. Por exemplo, os notebooks são melhores para multitarefa, para utilizar vários aplicativos ao mesmo tempo, são perfeitos para digitação, principalmente em textos longos. Já os tablets, eles têm uma grande duração de bateria, tem a questão da mobilidade, já que eles são muito mais fáceis de transportar e também são muito mais leves. Além disso, é muito fácil encontrar tablet com suporte ao modem 3G, o que facilita essa questão de você poder utilizar em qualquer lugar. Mas os fabricantes estão de olho nessa necessidade do mercado e por isso estão investindo em equipamentos que reúnem o melhor dos dois mundos. Um exemplo desses novos equipamentos é o Asus Transformer Pad. Ele é um tablet rodando Android 4.2, e vem com o processador Tegra 3, 1 GB de memória RAM e 16 GB de memória interna. Como vocês podem ver, é um tablet comum de 10.1 polegadas. Porém, ele também vem com esse teclado. E basta você plugar o tablet no teclado para que ele vire um autêntico notebook com teclado, inclusive com o C cedilha, já no padrão português ABNT. E algo muito interessante é que esse teclado possui uma segunda bateria, que auxilia a bateria principal do tablet, aumentando a autonomia para até 15 ou 16 horas de uso contínuo. Então vamos conhecer um pouquinho melhor o Asus Transformer Pad? Vamos começar então dando uma olhada no aparelho. Ele possui uma tela de 10.1 polegadas. Olhando aqui na parte superior, nós temos o botão liga-desliga. Vocês podem ver que tem um pequeno ponto aqui que é um LED que indica a quantidade de carga. Ele fica laranja quando está carregando, verde quando a carga está cheia. E também um pequeno microfone aqui para captar o som. Aqui na parte superior nós podemos ver a câmera frontal de 2 megapixels. Então aqui na lateral esquerda nós temos os botões de volume, volume mais e volume menos. Uma saída micro HDMI para ligar ele na TV. Essa fenda aqui é na verdade um botão de reset. Aqui um slot para cartão micro SD, ele suporta cartões de até 32 GB. E aqui é a saída para o cartão SIM card. Através dessa fenda você ejeta a gavetinha e coloca o chip 3G. Ele suporta 3G e os chips são de padrão normal, não são nem micro nem nano SIM. Aqui na parte inferior nós temos o conector proprietário para carregar o tablet e para conexão de dados, e duas fendas aqui que são utilizados para travar o tablet no teclado dele. E aqui do lado direito nós temos a saída para o fone de ouvido no padrão P2. Na parte traseira nós temos a câmera de 8 megapixels. Essa câmera ela não possui flash, mas possui foco automático e filma em até Full HD. Aqui nós temos o alto-falante mono, ele fica no lado direito do tablet, o logo do tipo da Asus, e essa tampa que pode ser na cor branca, vermelha ou azul, ela é feita de plástico e tem algumas ranhuras, tem um visual aqui que dá um aspecto bastante bonito para ela. Esse tablet ele tem 9.9 mm de espessura. Agora vamos dar uma olhadinha no teclado. Notem que ele foi adaptado para o padrão nacional, por isso ele vem com botão com uma tecla C cedilha. Muito bacana isso aqui. Em vários aplicativos, não são em todos, mas na maioria dos aplicativos ele acentua de forma correta. Então quando você aperta o botão do acento e depois o A, ele vai acentuar a letra A. Em alguns apps não funciona, mas na maioria, nos editores de texto mesmo, funcionou direitinho. Aqui nós temos a trava, podem ver que tem os dois conectores que travam no tablet e o conector de dados. Ele tem um botão aqui que é utilizado para ejetar, ele só funciona quando o tablet está nele. No lado esquerdo nós temos o conector de dados, que é o mesmo do tablet, que é usado para conexão de dados e para conectar o carregador. Aqui o LED de indicação de energia, que funciona da mesma forma aqui no tablet. Do lado direito nós temos a saída para o cartão SD.
Então, ao utilizar o teclado, além do micro SD que você pode espetar no tablet, você pode conectar um cartão SD no teclado, permitindo colocar até 64 GB de memória, 32 no cartão mais 32 no micro SIM. E aqui uma porta USB no tamanho normal, que permite conectar dispositivos externos, mouse, mas é possível conectar outros tipos de periférico, uma HD externa, enfim. Aqui a parte traseira dele, que possui algumas borrachinhas de apoio. Aqui nós temos o touchpad, que funciona da mesma forma que nos notebooks. Aqui são dois botões, tem dois botões independentes. E o teclado, ele é em formato chiclete, tem um toque bastante agradável. Ele é semelhante ao de outros notebooks da Asus. Então, quem já usou o notebook da Asus recentemente aí com teclado chiclete vai conhecer, tem o mesmo comportamento das teclas. E aqui tem algumas funções que são dedicadas ao Android, como o botão Home, que vai para a tela inicial, esse botão de configurações e menu, né, que você acessa as configurações especiais. Aqui na parte de cima nós temos também o botão voltar, o botão para ligar Wi-Fi, Bluetooth, o botão para desabilitar o touchpad. Então tem várias coisas, ajuste de brilho, aqui alguns atalhos para o player de música, botão mudo e o botão para travar o tablet quando está espetado. Quanto ao hardware, vem com o Tegra 3, o chipset Tegra 3 da NVIDIA, que tem uma CPU ARM Cortex A9 quad-core, com 4 núcleos, né? Com velocidade de 1.3 GHz. Ele vem também com 1 GB de memória RAM e a GPU gráfica da própria NVIDIA, uma ULP da NVIDIA. Podemos ver aqui que ele é muito rápido, tem uma resposta muito boa. Vou acessar aqui o menu de aplicativos. Notem que a transição é rápida, ele é ágil. Ele veio com Android 4.1, o Android Jelly Bean. Porém, ele foi atualizado já para o Android 4.2.1, também Jelly Bean. Então ele já teve uma atualização aqui, achei muito legal isso. Aparentemente a Asus está oferecendo um ótimo suporte a esse tablet, já que ele foi atualizado para o Android 4.2 de maneira bastante rápida. Aqui a gente pode ver que a tela de notificações está um pouquinho modificada, mas o que eu achei mais legal é que é possível você deixar de acordo com o padrão que você deseja. Então é possível você restaurar para o padrão do Android. Então aqui, ó, painel de notificação, eu vou tirar. Notem que está desta forma, eu vou desmarcar aqui, ele vai passar a usar o painel padrão do Android puro. Então aqui ele passou a ter o padrão antigo. Eu clico aqui de novo, então eu posso voltar para o padrão anterior. A barra de notificações, a barra inferior, está no padrão do Jelly Bean na versão 4.1. Eu clico aqui no iniciador, então ele coloca aqui: alterar para o novo iniciador para Android Jelly Bean 4.2. Então quando eu clico aqui, depois vou mostrar para vocês, ele vai passar a ter as duas barras no padrão atual, no padrão mais recente do Jelly Bean. Então veja só como ficou, ele reiniciou o aparelho. Notem que agora os ícones estão centralizados, o botão de voltar, home e de multitarefa. E agora aqui em cima eu tenho, se eu arrastar o dedo de cima para baixo, eu tenho a tela de notificações com informações de apps, e aqui eu tenho uma tela de configurações com informações de bateria, modo avião e o acesso às configurações. Então agora ficou uma parte aqui e outra parte aqui. Os ícones vão ficar todos no canto, como hora. Isso aqui ficou como nos smartphones. Então as notificações agora, as informações ficam aqui no cantinho e quando você abre você tem os detalhes aqui. Notem também que além disso a barra de pesquisa ocupa um espaço maior na tela, essa parte superior, e o acesso ao apps agora é feito como nos smartphones. Existe esse botão
que dá acesso aos menus. Aqui na parte de menus não teve nenhuma modificação, continua tudo igual, mas ele tem uma parte de baixo para os ícones, então quando você faz a transição entre as telas, mesmo assim esses principais ícones continuam embaixo e funciona da mesma forma no modo retrato. Essa disposição é idêntica à do Nexus 7, onde os ícones ficam fixos na parte de baixo, mesmo rolando a tela, em cima fica a barra de pesquisa. A Asus também implementou um truquezinho aqui, que é para travar essa barra de botões virtuais. Nesse modo aqui do 4.2 ela fica aqui, no 4.1 ela fica centralizada. Quando você acessa ela, você pode bloquear, e quando você faz isso, o legal é que você pode tocar nessa parte de baixo sem acionar os botões por engano. Isso é legal especialmente em jogos onde você tem que fazer comandos, apertar aqui as teclas, às vezes você pode esbarrar em alguma das teclas e sair do jogo, voltar para a tela inicial. Outro recurso que é possível utilizar no Transformer Pad, como ele está com Android 4.2, é adicionar aqui na tela de desbloqueio widgets de outros aplicativos. Então aqui, por exemplo, eu posso pegar e colocar o Gmail e posso ir adicionando outros apps que eu desejar. E é possível editá-los. Segurando aqui eu posso ou remover ou posso alternar a ordem deles. Agora vamos dar uma olhada como o Transformer Pad se comporta com o teclado. Primeiro, para encaixar é muito simples. Aqui, observando aqui nessa parte de baixo, nós podemos ver que tem uma seta da mesma forma que existe aqui na base. Aqui nessa parte de cima nós temos uma seta. Então basta você alinhar uma com a outra e você consegue encaixar o aparelho sem problemas. Então aqui tudo que tem que fazer é encostar um no outro e pressionar, e ele já está travado. Ele fica bem firme, eu posso segurar pelo tablet, embora a própria Asus não recomenda isso. Ela recomenda que você sempre segure o tablet pela base e não pelo tablet. Então aqui, quando ele transforma em notebook, você consegue usar todas as funções através do teclado. Então aqui eu posso, percebam que aparece o mouse aqui na tela, o cursor do mouse, e eu posso usar tanto os toques na tela quanto posso usar o touchpad para poder movimentar o mouse. Se eu segurar aqui o primeiro botão, eu posso alternar entre as telas. O botão de voltar, o botão de home aqui, eu volto para a tela, então todo o teclado funciona. Eu posso controlar o som. Agora eu vou mostrar para vocês como é que é uma edição de texto com ele, vocês verem como é que é o teclado. Vou abrir aqui o Office Suite Pro. Então eu vou gerar um documento. Notem que as teclas funcionam corretamente, então se cedilha tá saindo certinho. Vou colocar aqui um A acentuado, o E, o I, vou fazer o O com acento circunflexo. Então tá tudo sendo de forma correta. Aqui eu vou digitar um texto para vocês notarem que o teclado é muito bom. Então notem que é um teclado muito bom e funciona da mesma forma que de um notebook qualquer. Então funciona muito bem
dá para você digitar, editar textos de forma bem satisfatória, como você faria em um outro notebook. Algo que eu quero mostrar para vocês aqui, vocês podem olhar a bateria, que está em 91%. Mas o interessante é que quando ele está conectado ao teclado, ele passa a ter uma segunda bateria que carrega o tablet. Vocês podem notar que está aqui o encaixe conectado, 99% de carga. Então, como é que funciona isso aqui? Cada vez que você está usando o tablet em separado, ele vai consumindo a própria bateria dele. Mas cada vez que você espeta o tablet no teclado, o teclado ele passa a carregar o tablet. Então, com isso, você consegue uma autonomia aí de 15, 16 horas de uso contínuo do Asus Transformer. Porque cada vez que ele tiver com pouca carga e você espetar ele no teclado, o teclado automaticamente passa a carregar o tablet. Algo que é muito bacana e dá uma autonomia extraordinária para esse equipamento. Como disse para vocês anteriormente, o Transformer Pad possui uma câmera de 8 megapixels. Ela possui foco automático e consegue fazer o foco de acordo com o ponto que você está mirando. Então aqui eu vou fazer o exemplo de uma foto da própria caixa. Eu achei as imagens um pouco lavadas no escuro, mas de dia ela tira fotos muito boas. Então aqui você consegue ajustar o zoom. E aqui você aperta e ela já vai tirar a foto. A interface lembra bastante a do Android original, mas ela é diferente, como vocês podem ver. Aqui eu mudo a chavinha e é possível filmar em até 1080p. Existem algumas configurações que a gente pode fazer nela. Então é possível gravar em time-lapse, colocar a localização. Aqui você ajusta a resolução, pode ser Full HD, que é 1080p, 720p, que é HD, ou SD, que é 480p. Ela permite focar enquanto você está gravando. E também é possível dar o zoom durante a gravação. Aqui vocês podem ver como é que é a qualidade da câmera frontal. Então é mais que o suficiente para poder fazer videochamadas e para autorretratos. Então vamos ver como o Asus Transformer Pad se comporta, começando com Rage of the Gladiator. Vamos ver como é que é o desempenho dele em jogos. Nesse jogo ele parece estar rodando muito bem. Então notem que os gráficos estão muito bonitos e a performance também está muito boa. Agora eu vou testar o jogo Asphalt 7. Primeiro eu vou ejetar o tablet aqui usando esse botão. Vocês podem ver que fazendo isso ele já solta na hora, para a gente ter uma ideia sobre desempenho. Como vocês podem perceber, o jogo roda muito bem. Mas isso já era esperado, já que trata-se de um processador quad-core de 1.3 GHz. Agora eu estou testando aqui o jogo do Batman, o Cavaleiro das Trevas Ressurge. Estou aqui para vocês terem uma ideia de desempenho. Na primeira vez que eu instalei ele rodou muito mal. Teve uma atualização recente
e ele passou a rodar melhor. Esse é um jogo bastante pesado. Aqui rodando o teste do quadrante, vejam que ele está rodando com uma boa taxa de quadros. Está aqui o resultado, 3.407 pontos. Aqui a gente tem um detalhe sobre a pontuação que ele fez item por item. Aqui agora temos o resultado do Antuto, ele fez 10.277 pontos e logo abaixo está a pontuação de acordo com a categoria CPU, GPU, RAM e I/O. No teste de HTML5 do Velamo, o TransformerPad fez 1.560 pontos e está aqui a pontuação no teste Metal do Velamo, 325 pontos. E é isso aí. Para aqueles que estão procurando um tablet poderoso e que tem algumas características que podem ser utilizadas como notebook, o Asus TransformerPad é uma excelente opção, já que ele vem com teclado físico, permite fazer edição de texto sem muita dificuldade, para você utilizar para longas digitações ele também é ótimo, o teclado dele é muito bom e ainda tem o extra de oferecer um aumento na autonomia da bateria. Ele é um tablet bem acabado, tem uma tela de 10.1 polegadas, processador quad-core, 1 GB de RAM, 16 GB de memória interna e ele ainda permite que você expanda em mais 64 GB através de dois cartões, um micro SD e um SD normal, um conectado no tablet e outro no teclado físico. Ele não é tão poderoso quanto outros aparelhos que eu testei com processador quad-core, como o Galaxy Note 2, mas definitivamente ele é mais rápido do que o Zoom 2. Eu percebi isso pela resposta na tela, pelos apps que estão abertos, pelo desempenho no geral. A autonomia de bateria dele já é muito boa, é de por volta de 10 horas, mas ele consegue alcançar até 16 horas através do uso do teclado, o que aumenta consideravelmente essa autonomia. E assim, uma pergunta que vocês devem estar se fazendo, ele substitui o notebook? Com algumas ressalvas, sim. Por exemplo, para você fazer edição de textos, navegar na internet, usar o Office, claro, né? Não o Office original, já que ele usa Android, não existe Office para Android, mas aplicativos equivalentes ao Office, tem vários para Android, tem o Documentos to Go, tem o Office Suite, tem o Kingsoft Office, quer dizer, tem várias opções para você fazer edição de documentos. E não só edição de documentos, como também de planilhas equivalentes ao Excel e também apresentações equivalentes ao PowerPoint. Então, você consegue fazer edições, consegue utilizá-lo como notebook. A ressalva, basicamente, são duas. Primeiro que com o notebook você consegue explorar melhor a multitarefa, já que você pode ter janelas de vários aplicativos abertas ao mesmo tempo, enquanto que no Android isso não acontece, você tem um aplicativo por vez, você precisa alternar entre eles, então isso pode prejudicar um pouquinho a questão da produtividade. O outro ponto é em relação às planilhas em Excel, que mesmo rodando satisfatoriamente bem no tablet, alguns recursos mais avançados que você precisar utilizar, infelizmente vai ficar devendo. E a outra exceção é em relação a planilhas, porque se você usa funções muito avançadas do Excel, você vai ter dificuldades não só com as planilhas no Android, mas se você estiver também usando um notebook com sistema Linux, você também vai ter esses tipos de problemas, já que funções avançadas do Excel dificilmente rodam em programas de planilhas de outros fabricantes. Mas se você usa
planilhas para as funções básicas, então você não vai ter problema, você vai conseguir usar numa boa, desde que você não faça edições mais avançadas, você vai conseguir utilizar muito bem no tablet. Então, tirando essas limitações, principalmente a questão da produtividade por multitarefa, por você precisar, no caso de você precisar manter várias janelas abertas ao mesmo tempo, o TransformerPad substitui muito bem sim um notebook, e com uma vantagem bem clara em relação aos notebooks comuns, que é a autonomia de bateria. Se você precisa ficar num lugar que você não tem acesso a uma tomada elétrica e com facilidade, por exemplo, numa viagem de ônibus, então, nesse caso, o TransformerPad pode ser uma ótima opção, já que você vai estar com, não só com um tablet, mas com um notebook básico, onde você vai poder editar seus textos, vai poder criar novos textos, vai poder fazer suas digitações aí por um longo período sem se preocupar. E também vai ter todas as funções aí de acesso à internet, vai poder utilizá-lo para jogos, para todas as funções, já que ele é um tablet bastante poderoso. Então ele está saindo aí na faixa entre R$1.500 e R$1.700, já com um teclado. É um produto que eu gostei muito, tem um ótimo desempenho, uma ótima duração de bateria. E é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Não deixem de divulgar o canal do Brasile Geeks, não deixem de se inscrever para poder ficar a par dos novos vídeos que a gente sempre está lançando. Um abraço a todos e até a próxima!